Cara, o que, que a gente tem a falar desse carnaval de Alto Garças? Foi muito bom estar com vocês aqui. Melhor ainda é saber que já estamos cotados para voltar o ano que vem e fazer uma festa maior ainda e melhor, tá bom? Adoramos estar com vocês esses 4 dias. Volta a falar da forma como fomos acolhidos aqui, o carinho, o amor do pessoal e a energia, cara. Ontem para mim foi uma coisa surreal. Tô falando, tô arrepiando aqui. Foi muito bom e hoje, com certeza, nessa última noite, vai ser mais uma noite de tremendo sucesso. Parabéns a todos vocês, obrigado de coração. Espero que ano que vem sejamos aqui com vocês mais uma vez para fazer essa festa linda, viu? Gostaria de agradecer a todos vocês que vieram prestigiar esse show, essa festa maravilhosa. Gostaria de agradecer ao prefeito Claudinei, à vice-prefeita Angelita pelo convite. Dizer que para mim foi uma honra estar fechando esse carnaval na cidade incrível. Espero voltar mais vezes, gente, porque foi muito especial pra mim, viu? Tô saindo aqui com o coração cheio de alegria e de amor por essa cidade incrível.